materiais que você vai precisar para realizar a sondagem vesical de demora. Luvas de procedimento, uma agulha 40 por 12, água destilada, uma seringa de 20 ml, anestésico, a nossa famosa xilocaína. Você vai precisar também de uma touca descartável, máscara descartável e óculos de proteção, a sonda Foley, a sonda de demora, um campo estéreo, a bolsa coletora para você conectar na sonda de Foley e luvas estéreis. E também você vai precisar de mais uma seringa de 10 ml para quê? Para você fazer a lubrificação da uretra no caso de paciente masculino. Então, quando for paciente masculino, você vai precisar de mais uma seringa de 10 ml. Para quê? Para você fazer a deposição da xilocaína. Para pacientes do sexo feminino, você não vai precisar dessa seringa de 10 ml. Você vai lubrificar diretamente a ponta da sonda. E a clorexidina aquosa. Lembrando que nós não podemos utilizar a clorexidina alcoólica, e sim a aquosa. Por quê? Porque a alcoólica vai ser muito irritante para mucosas. Então, você vai utilizar a clorexidina aquosa.